This is Growthaholics. Olá pessoal, aqui é Pedro Weingärtner, sou o CEO da Ace e esse é Growthaholics, o podcast para quem adora inovação e empreendedorismo. Hoje o assunto é cinema, mais precisamente os filmes que os empreendedores deveriam assistir. No fim, acabou ficando uma conversa sobre vários estilos e gêneros de filmes e séries que talvez você goste, mesmo que você não empreenda. Não se preocupe, a gente não abordou aqueles filmes clichês como A Procura da Felicidade e Fome de Poder, que estão em todas as listas imagináveis de filmes que empreendedores deveriam assistir. Então, vem comigo para o cinema. Mas antes, para, estou encarnando o João Kleber aqui. Segura um pouquinho, a gente tem um recado da Future Dojo para você. Este episódio de Growthaholics é um oferecimento da Future Dojo, a única escola que une o padrão de qualidade da revista Exame com o conhecimento em inovação da ACE. Acesse futuredojo.com.br/podcast e destrave o seu conhecimento. Eu estou aqui com dois cinéfilos acers para a gente falar sobre esse tema. Estou aqui com Kim. Tudo bem, Kim? Bem-vindo novamente ao nosso podcast. Oi, pessoal. Tudo ótimo. Pronto aqui para discutir um pouco de filmes bons e ruins aí e trazer algumas lições, talvez, né? Vamos ver. É isso aí. Eu gosto dessa convicção. E eu também estou aqui com H, Gabriel H, nosso já veterano também aqui do podcast e cinéfilo nas horas vagas. Tudo bem, H? Tudo certo. Até... estava aqui pensando antes desse podcast, fazendo minha listinha de filmes, que eu sou um cinéfilo meio, assim, eu fujo da regra, eu nunca lembro quem é o diretor do filme, eu nunca lembro qual é o filme. Aí eu tava fazendo a lista e falei, puta, por isso que esses dois aqui são bons, os dois são do mesmo, é o mesmo ator. Então eu tô ansioso para ver o que vai sair, tô com a mesma convicção do Kim para esse podcast. Eu acho que vai sair coisa legal, mas vai sair. Talvez não. Vai sair. E esse, bom, o nosso tema hoje é... falar sobre o que a gente aprende, o que a gente tira de filmes. No final, a gente também vai falar um pouquinho sobre o business do cinema. Eu acho que vale a pena a gente falar um pouco sobre isso. E quando a gente vê aí os filmes indicados nas listas de filmes que todo empreendedor deveria ver, são os... aqueles que a gente já sabe, né, o do cara do McDonald's, é o filme do, é o do Will Smith, aquele do, que ele, né, que ele faz o cubo mágico lá, a gente já sabe desse filme. Então, o que a gente quer trazer é um pouco de um olhar não tão óbvio, assim como a gente fez no episódio de livros, depois a gente até pode falar desses mais óbvios, mas para a gente falar um pouco de séries e filmes que têm aprendizados aí, para empreendedores e o que a gente tira dessas séries. Vamos ver o que vai sair. Não tenho a menor ideia do que o Kim e o H vão falar, eles também não sabem o que eu vou dizer. Então a gente vai fazer uma rotatória aqui e vamos pegar os filmes que a gente se inspirou das mais diferentes maneiras. Vamos começar com você, H. Começa com você. Dá o seu primeiro aí, o que te inspirou no filme. Eu tinha preparado aqui a lista só com Fome de Poder, deixa eu ver aqui, A Procura da Felicidade, poxa, vou fazer outra rapidinha aqui, então. Seja qual for o tema, independentemente qual a lição que a gente está buscando, um que sempre vai aparecer e está em todas as minhas listas sempre é Poderoso Chefão. Para mim, é o filme, quando eu penso... Em lições que dá para tirar de carreira, de empreendedorismo, o Poderoso Chefão tem os três, né? Dá para passear por eles e fazer um MBA só baseado em Poderoso Chefão. E aí, assim, primeira lição que eu tirei foi uma lição de networking, logo ali na, acho que é a primeira cena, se não me engano, no filme, no livro é bem conhecido, quando ele vira pro cara que tá pedindo um favor e fala pra ele, ó, um dia, talvez esse dia nem chegue, mas um dia eu vou te ligar
pedindo uma lição, um favor. E aí eu falei, cara, é isso, né? Networking é isso. Eu faço, a gente tem que cultivar os relacionamentos, mas que a gente não saiba ainda quando e se a gente vai precisar daquele cara. Um dia, pode ser que esse dia nunca chegue, pode ser que o favor seja grande demais, como foi no caso do filme. Assistam, quem não assistiu ainda, assistam. Não vou dar spoiler aqui, não vou contar o que ele tem que fazer depois, mas só um parênteses, ele é dono de uma funerária. Ah, não, ele não é o dono da funerária, né? É sim, é o da padaria. É da padaria, exato. Mas assistam. É uma boa, ele tem várias lições mesmo, especialmente de pessoas ali no filme, sobre confiança. Eu acho que tem bastante coisa, né? Por exemplo, esconda a arma, né, ah, no sim, banheiro, é né? É uma... É. Quando atirar, não olhe para ninguém, deixa a arma cair pelo lado, não olhe nos olhos de ninguém. E agora, passando aqui do Don Corleone para Kim, qual que é a sua inspiração? Olha, eu tenho uma listinha aqui do meu favorito, que é Tarantino, né? Todos, porém eu não vou nessa linha, para não ser muito óbvio, né? Porque eu amo muito ele, muitos filmes, acho que todos eles têm uma lição incrível, mas eu vou num mais recente que eu assisti, que é chama Eu Me Importo. É um filme novo, tá no Netflix. E, basicamente, eu não vou... Não, hoje pode dar spoiler? Acho que é uma pergunta importante aqui sobre... Você está perguntando para a pessoa errada aqui. Eu sou... Exato. Para quem nunca participou de uma reunião na ACE, dá spoiler não só sobre filmes, mas também é o esporte favorito do Pedro. Mas acho que pode. Se você ainda não viu esse filme e vai ver, você pode pular um pouco, 30 segundos aqui no spoiler do Kim. Exatamente. Mas basicamente é uma moça que ela começa a fazer um negócio de home cares, assim, para idosos, né, de asilos ali. Na verdade, ela rouba os idosos. Eu já estou contando aqui bem pontos que vocês não podiam descobrir até então, mas ela vai roubando as pessoas, ela só olha os ricos, e as pessoas não estão doentes. Ela tem um acordo com a vara criminal lá e traz os velhinhos para dentro dela e prende os velhinhos ali. E aí, por destino, ela prende a mãe de um traficante. Só que ela não sabe, que é uma moça que ela fala, não, essa aqui não tem família, ela faz todo um estudo, é uma coisa muito legal. E ela vai e prende, e aí é aquele anãozinho do Game of Thrones, eu não sei o nome dele, sabe? Ele é o traficante. Então, Peter Dinklage, o nome dele. Isso mesmo, é maravilhoso. E aí eles começam a brigar, mas é uma briga homérica dos dois. Assim, vocês precisam assistir um filme, porque a briga é homérica, tem várias reviravoltas, eu não vou contar o final especificamente. Mas por que que esse filme me chama a atenção e me traz uma lição? Porque... Ele contou uma hora e meia a primeira do filme, o filme tem uma hora e 35, mas ele não vai contar o final. Não, mas olha, a última cena é a principal, assim, você fala, não é possível. Mas o que que me traz de lição? Tem aliados. As revoluções e as brigas eternas não te levam a muitos lugares. Quem assistir esse filme vai pegar muito nessa ponta. Quando você se alia a alguém, você monta um império, que é o que ela faz junto com o traficante depois no final do filme. Mas é épico o filme, muito bem escrito o roteiro, né? É uma história que prende, aquele tipo de história assim, que você quer ver o final e que traz essa lição assim, de olha, sozinhos a gente é bom, mas com mais gente, pode ser que a gente seja, até com o traficante, mentira, vírgula aqui, corta essa parte, mas a gente é melhor. Boa, agora o pessoal que está ouvindo acha que a gente está incentivando as pessoas ao crime, né, com essas dicas, né, mas eu vou pivotar um pouco e ir para a África, no Hotel Ruanda, que é um filme que eu acho que, assim, é um filme pesadíssimo, tá? Não, não achem que é o Ray Kroc lá fazendo franquias. O filme é super pesado, mas é uma aula de negociação. É uma aula de negociação como o protagonista do filme consegue negociar a vida da sua família constantemente. Então, para mim, é uma grande aula de negociação, de sangue frio nos momentos difíceis da trajetória empreendedora que a gente vai ter, de fazer a cara de que está tudo bem, quando não está tudo bem, de fato, e você corre o risco, no caso ali do Hotel Wanda, era um risco muito maior que o empreendedor vive, mas o risco está lá. Então, acho que é uma boa inspiração, além de ser um filme maravilhoso,
De novo, extremamente pesado, mas é um filme maravilhoso para quem gosta de cinema e quer ter uma aula de atuação e de negociação. Mas eu acho que uma coisa que tem legal nesse exemplo do Hotel Ruanda, e mesmo nos outros, nesses filmes não óbvios, que não falam de empreendedorismo, é justamente que ele conta o lado mais difícil de empreender, que normalmente o filme de empreendedorismo glamoriza essa parte, né? Tem o parênteses ali no meio, o cara enfrentou uma dificuldadezinha, de repente, mil sucesso. Lojas depois. Sucesso total. Exato, sucesso total. Né? E um filme como Hotel Ruanda mostra que o parênteses é puxado. É grande. Empreender é o parênteses, não é o que acontece antes e depois do parênteses, é o parênteses. Bom, falando você aí, H, qual o seu próxima inspiração? Minha próxima inspiração também peguei na mesma linha que você, de pegar um filme que ensinasse bastante sobre negociação, e aí eu fui para um dos meus filmes favoritos da vida. Eu gosto muito de teatro também, é um filme que no teatro, a adaptação dele para o teatro, quer dizer, ele é uma adaptação para o cinema, mas a versão dele para o teatro é minha peça favorita, que é o 12 Homens e uma Sentença. É sensacional. O jurado número 8 ali, que é o Henry Fonda, que é o pai da Jane Fonda, que para quem está ouvindo aqui, é aquela senhorinha que é presa toda sexta-feira protestando contra o clima também ultimamente, mas para mim o jurado número 8, ele é uma aula de como negociar, porque ele entra com uma posição firme, ele entra com, dando aqui, acho que filme, spoiler de 56, né, o filme é de 50 e pouco, acho que esse está totalmente liberado, não vou nem perguntar. Para mim, spoiler está liberado no geral. Mas então, o jurado número 8, ele entra ali com uma convicção muito firme. A história do filme é uma sala de júri, né? Os 12 jurados se reúnem para votar o destino de um rapaz que está sendo acusado de ter cometido um assassinato, ter matado o próprio pai. E quando eles entram, depois do julgamento, na sala do júri para votar se vão ou não condenar o menino, só um dos jurados não tem a convicção suficiente para votar, para dizer que sim, ele é culpado. São 11 votos a 1 na primeira votação. E ele tem ali a dúvida dele, ele faz uma coisa que eu acho que todo empreendedor tem que fazer, tanto na negociação grande, a negociação comercial, como no dia a dia. Por mais que a posição dele seja diferente dos outros, ele ouve os outros e ele fica perguntando, ele vai sempre no "e se?". Será que não seria possível que o vizinho que diz que viu como estava passando um trem na hora, o barulho não tenha atrapalhado? Será que ele ouve o argumento do outro e pergunta? Ele não fica só no "não, você está errado, não, você está errado". Ele vai muito na arte da negociação mesmo, da pessoa. E aí eu vou, desculpa, Thiago, mas eu vou contar o final do filme. No final, ele vira o jogo desse julgamento, porque ele ouve todo mundo. Esse filme, assistam por N motivos, do cenário, que é um único cenário, as interpretações que são geniais, figurinos, tudo mais, mas prestem atenção no como eles se relacionam, como eles disputam ali uma posição. Adoro esse filme, é maravilhoso. E reparem como, à medida que ele vai convencendo cada um, eles vão tirando o casaco e vão ficando o casaco escuro, eles vão ficando claro, que às vezes vão caminhando em direção à verdade, né? Então acho que é uma boa metáfora. É um dos meus filmes prediletos também, maravilhoso, e uma aula de negociação socrática ali, onde ele vai perguntando e achando furos no raciocínio, sem ser agressivo, sem ser impositivo, né? Muito legal. E você, Kim? Espero que tenha vários aqui, porque eu tenho alguns. Eu também vou tentar ir por uma outra linha aqui, fugir do Tarantino de novo, mas eu queria recomendar um que é meio popular, mas que eu gosto pra caramba, que é o Diabo Veste Prada. Acho que todo mundo já viu Miranda, né? A famosa Miranda lá da revista, que é uma lição e uma não lição, né? Acho que ao mesmo tempo, de liderança, do que fazer e do que não fazer, principalmente. Mas eu acho que o legal desse filme é, primeiro, como ele mostra por dentro a realidade de algumas corporações, né? Dizem que o filme foi baseado na diretora da Vogue, né? Mas é interessante de que a gente vê isso acontecendo muitas vezes. Porém, tem um grande porém ali, né? Como a perfeição que a Miranda percorre leva com que os funcionários dela
cheguem à excelência. Lógico, os caminhos que ela traça não são os caminhos que eu gostaria de traçar, mas eles geram alguns resultados ali, né? Tem uma cena onde a principal ali, ela precisa conseguir o manuscrito do Harry Potter em 2 horas. E ela acha que é impossível, vai pedir demissão e etc. Mas ela começa a conectar os contatos que ela tinha e etc. Ela consegue e ainda surpreende a chefe, né? Fala, não, já tá lá com as suas filhas, não sei o que lá. Eu acho que um ponto que a gente precisa meio que normalizar, pelo menos para mim, de novo, não concordo com o estilo de liderança da Miranda, fique claro. Mas é que a pressão às vezes faz bem, né? A pressão te força a fazer algumas coisas que às vezes você não estava preparado. Se a gente faz um paralelo com Rápido e Devagar, né, aquele livro, como que às vezes a gente pode ligar algumas pecinhas do nosso cérebro simplesmente porque a gente está numa circunstância que não é comum e normal e faz com que a gente realmente pense no estalo. Então eu acho que a gente não pode normalizar, logicamente, a pressão, mas eu acho que ela é necessária e boa em alguns momentos. E se a gente faz isso num comparativo com a vida de empreendedor, a minha vida, por exemplo, os momentos de pressão que eu tive, que eram aqueles momentos que eu precisava pagar o salário, eu precisava pagar o meu próprio salário e comer, e eu não tinha o dinheiro, precisava tomar algumas decisões ali. As decisões que a gente tomou foram as mais assertivas, as que me trouxeram mais aprendizado. Lógico que não é o normal de toda a vida empreendedora, mas que trouxeram bons insights. Então é um filme que eu gosto de recomendar e tentar trazer esse paralelo. Legal, vou trazer um aqui também, e aí os meus próximos já estão na temática empreendedora, tá? Já aviso para vocês, não são óbvios, mas estão na temática. Então, minha inspiração, eu gosto muito desse filme também, pela história clássica Jornada do Herói, que é do Rock. Se você é o Rock, ele vai contra todas as chances e ele persiste. E eu não sei se você, também dando spoiler aqui, no final ele perde. Ele não vence no Rock, desculpa, H. Desculpa, ele perde. E ele perde por pontos lá, os juízes dão nos 15 rounds, acho que ele luta, ele perde por pontos. Então, olha que interessante, o filme é mais pela conquista de contra todas as chances, ele virar um competidor num páreo de primeira linha e ele comemora, a gente celebra no final uma derrota. Eu acho que isso tem muito a ver com o espírito empreendedor de vai lá, acorda de manhã, aparece para lutar, luta. Vai lá, aparece de manhã, luta. Vai lá, aparece de manhã, luta. Se você for somar a luta, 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 no final é vitória. No final da soma de todas as derrotas, perdendo ou ganhando, vai ser a vitória. Eu acho que essa filosofia tem muito ali embedada no Rock, por isso que eu gosto dessa metáfora. Até descobri recentemente na lista de coisas que eu descubro tarde sobre filmes, eu descobri que é do mesmo diretor de Rock, que é o Karate Kid também. E aí seleciono principalmente a relação mentor-mentorado, a relação buscar se apoiar ali em alguém que já trilhou o caminho, que tá disposto a te ensinar a lição, nem sempre da forma que você vai entender de primeira, mas às vezes o põe casaco, tira casaco, acontece de N formas no empreendedorismo. Por que que eu estou passando por essa situação aqui de novo? Por que que eu tenho que fazer essa tarefa que parece tão, tão básica, tão nada a ver com a missão de vida que eu escolhi ao empreender? Mas no final você tem ali um mentor, alguém que te lembra que você tá nessa, porque como quem falou, você tem salário para pagar no final do mês, você tem o seu salário para receber, você consegue se manter persistente. Então, acho que ali o trabalho que o Sr. Miyagi faz com ele de construção desse menino, todo mundo que empreende de uma ou de outra forma tem que ter o seu Sr. Miyagi, porque senão a gente não dá conta sozinho, a gente não vai sair do outro lado forte e com as habilidades que a gente precisa se não tiver alguém que mantenha a gente na trilha, como o Sr. Miyagi batalhou para fazer com o Daniel. É uma boa metáfora aí. E eu tive vários senhores Miyagis na minha vida e nem sempre eles falaram
o que eu queria ouvir, mas falava o que eu precisava ouvir. Eu acho que esse é o benefício e a bênção de ter alguns Miyagis aí na sua jornada, né? E você, Kim? Indo nessa linha até do mestre ali, é um que fala bastante de propósito, né? Que é o Teoria de Tudo, que é um filme incrível. Eu gosto muito de física, até gostaria de recomendar também um canal do YouTube que fala sobre isso, que é Física para Todos, Física para Todo Mundo, que fala um pouquinho da Teoria de Tudo e etc. Mas como o propósito fez com que, né, ele tivesse toda aquela trajetória. Tentar unificar a física quântica com a física mecânica era um propósito tão claro, tão condizente, que as descobertas que ele foi fazendo ao longo da carreira científica dele trouxeram outras formas de pensar o mundo todo. Estão até conectadas com a física quântica, né, com a computação quântica, etc. Então eu queria conectar bastante esse fato de se os desafios estão aí, a gente tem que ter a mentoria e o propósito universal, aquele eu preciso chegar lá, que é um desafio que ele é proporcionalmente grande, mas ele pode ser atingível, ele destrava uma chavinha na gente, né? E o empreendedor, ele tem essas coisas, ele geralmente tem uma rede de mentores interessante, ele tem grandes desafios no dia a dia e ele tem um propósito muito claro. Eu acho que eu nunca conversei com um empreendedor que não tivesse um norte ali, olha, eu quero chegar lá. O como vamos descobrir no meio do caminho. Vai ser difícil, não vai ser bem por aí, mas é um filme que eu gosto bastante e mostra um pouco da vida dele ali, de como ele sofreu a doença, como foi a vida amorosa dele, é muito interessante. Legal. Bom, eu vou no meu último aqui de filmes famosos, aqui para entrar nos mais obscuros, que é o Wall Street. Eu gosto muito desse filme. É, com Michael Douglas, o Charlie Sheen, e esse filme tem uma série de frases clássicas já, né, do ganância é bom e tudo mais, mas eu gosto do filme porque eu acho que a lição é a lição contrária, não é a lição do filme, mas é que quando a gente está só focado no dinheiro, só focado no resultado e não no que eu estou construindo e não no meu propósito, muitas vezes eu não consigo atingir o que eu quero. Acho que só o foco no dinheiro eu acho que fica seco, fica árido, e acho que o protagonista do filme descobre isso da pior maneira possível, e ele começa a ir contra a ética e contra os seus valores, e ele sofre, a gente vê o clash que ele tem até com o pai, né, comparando com os valores aí que o pai tem, que é um trabalhador aí de colarinho azul, e eu acho que essa filosofia aí como um contra-exemplo, eu acho que também é interessante no Wall Street, além de ser um filmaço, né, para assistir. Eu acho que o Wall Street é épico, né, é um pouco do que não fazer, mas traz muitas lições interessantes. Eu gosto pra caramba, particularmente, porque, bom, pra quem gosta do estilo ali da Miranda, eu vou ser cancelado nesse episódio, com certeza. Mas é um filme muito interessante. E nessa linha, Pedro, sabe o que eu me lembrei? De um seriado que eu gosto pra caramba, que é Billions. Né? A briga entre o Chuck e o Bob, né? Ali na época do Capitão. Cara, é muito dessa correlação. Quando eu comecei a assistir Billions, por favor, eu vou pedir pra que vocês não me deem spoilers, porque eu ainda estou na terceira temporada. Caramba, meu amigo. Agora é caro, vamos voltar. Tarde demais. Mas quando eu comecei a assistir, por padrão, você vai mais afeiçoado ao Chuck, né? Pô, é o cara que quer tudo certinho, etc. Depois eu me apeguei muito ao Bob. Pô, não, quem tá certo nessa história é ele. Vamos ver bem aí. Calma, é o cara que tá se ferrando ali. Mas tem uma baita correlação com o Lovejoy Street, na minha visão, né? Existem algumas coisas ali por baixo do pano que acontecem, e como os dois lados nem sempre vão estar certos. Você, H, traz uma referência nova aí. Eu não vou ainda entrar nos obscuros, até porque eu não vou nem entrar nessa competição de obscuros, porque aí com o Pedro é desleal essa competição. Eu vou num que é óbvio, mas que também é dessa relação aí do o que não fazer, é importante, e vai para uma linha sensacional. Não é um filme, é uma série, mas The Office. Eu acho que The Office todo empreendedor tem que assistir para pensar, cara, não é se
eu sou o Michael, é quão Michael eu estou hoje. Todo mundo se sente Michael Scott, eu acho que todo essa é... Todo mundo. E aí você tem que olhar para a tua empresa e começar a pensar, né, quem... É muito fácil colocar os caras nas caixinhas, mas você tem que pensar qual o grau que isso tá impactando, né? O quanto a ambição de alguém não tá fazendo ele ser idiota demais com o resto do time, como é o Dwight. Você tem que sempre se perguntar ali o quanto o seu escritório não tá parecendo com o The Office. Eu acho que esse, indo no exemplo do que não fazer, é um que tem que estar na lista. Tem um que eu gosto bastante nessa linha também, de mais voltado para comédia, que é Parks and Recreation. Você já também. Viu? A lógica, sim. A lógica é a também mesma... É sensacional. Eu gostava muito do 30 Rock também, que era os bastidores do programa do Saturday Night Live, né? E o papel do Alec Baldwin era demais, assim, era o chefe típico corporativo que ia lá na visão e tal, e falava coisas absurdas. Eu achava muito legal. É, tu, né, Kim? Vai lá. Mais uma dica aqui? Olha, eu acho que eu vou sair um pouco, para ir para mais obscuro, né? Vai lá, vai fundo. Eu gosto bastante de Tim Burton, não do Batman, mas eu gosto bastante de Tim Burton. É, tem um filme que eu gosto bastante que é uma animação, chama Coraline. E é muito diferente, assim, eu acho que tem alguns pontos interessantes de enfrentamento de medos ali, né? É um filme bem macabro, que eu acho que não é para criança de longe, não é para uma criança assistir aquilo, mas como... Muita coisa está na nossa cabeça, né? E a gente precisa enfrentar essas coisas no final do dia. Eu, particularmente, gosto muito do Tim Burton, da forma como ele dirige os filmes, etc. E eu acho que esse filme é um filme que nem... Quando eu converso com as pessoas, muito pouca gente assistiu. E é um clássico, assim, que eu aconselho todo mundo a entender, a olhar para os medos, a olhar, olha, para os desafios de uma forma diferente. É, eu gosto muito. E pasmem, né? O Neil Gaiman, né, que é o autor... A história do Coraline, as crianças no livro, quando tu lê para as crianças, elas não sentem medo. Os adultos sentem medo, as crianças não sentem medo. É muito interessante. É, o filme não, o filme é dark. O filme dá medo pelo clima, pela música, por tudo. Mas quando tu lê a história para as crianças, elas não sentem medo e os adultos sentem. É muito curioso isso. E meu filho adora a história. E eu acho assim, pegando daí agora, indo para o Vale do Silício, acho que tem duas séries que são também, assim, uma é bem conhecida, outra é menos. Uma que é o Silicon Valley, que é a série de comédia, que eu acho muito engraçado também, pegando o gancho do H. E as piadas são muito boas, especialmente se você está mais familiarizado com o mundo das startups. E é impressionantemente realista a série, porque... Como eles têm muitos consultores do Vale do Silício ajudando a fazer o roteiro e tudo mais, ela é muito realista nos termos, no que acontece. Claro que ela é extremada e pastelão, mas eu acho que vale a pena assim, para entender um pouco da lógica do Vale do Silício, que nem sempre também é uma sempre lógica... Também sempre dá para identificar as pessoas. Você vai numa competição de pitch de startup, você vê... Total, todo mundo vai. Eu todo quero mundo, mudar todos. O mundo. Quero mudar o mundo, quero mudar o mundo, todos os pitches, né? E eu acho que é bem interessante, tem muito aprendizado ali interessante, e eu acho que uma que é mais obscura, que chama Halt and Catch Fire, não sei como é que é o nome em português, mas é uma série que se passa nos anos 80, e é no início do PC, e aí é um time que está montando o PC, e daí tem toda a onda de games e a contracultura, e é muito interessante a maneira como a série se desenrola, e tem bastante aprendizado ali de empreendedorismo, de muitas coisas que hoje a gente vê, né, não foram inventadas hoje como a gente acha, né, nos anos recentes. Então, vale a pena ver como só muda de cenário, mas as batalhas que a gente tem são as mesmas. Então, os atores são muito legais. Halt and Catch Fire é o nome dessa série. Vale a pena conferir. Já peguei o... É, não tem título em português,
Pelo menos não achei. Pois é, é um processo de computação, o Halt and Catch Fire, por isso que é o nome da série. E é bem surpreendentemente boa. E aí tem mais uma última série que assim tangencia e aí pega os grandes grupos de empreendedores aí, que é a série Succession, que tem na HBO, que inclusive a musiquinha de abertura é a musiquinha mais viciante que existe, nunca sai da minha cabeça, e mostra os bastidores de uma família, claro, fazendo uma homenagem ao Murdoch, né, ao Rupert Murdoch, aí no Império de Mídia, e mostra como que a família, os sucessores, como é que eles lidam com isso, e mostra a podridão ali do modelo, e mostra também é um negócio de como a gente não quer ser, né, do que a gente não quer construir. Também nessa linha de séries, aqui um pouco mais, fala sobre negócio, mas não o tipo de negócio que a gente está acostumado, mas também tem muitas lições de empreendedorismo, é O Negócio, série brasileira da HBO também, né, que ela vai por um outro caminho, mas é louco como a gente vê o quanto ter a visão de empreendedorismo, já que esse podcast ele pode ter filmes e crimes, é o nome, né, como a ilegalidade está representada no cinema e suas relações com o empreendedorismo, é o nome de uma tese de mestrado ou de um samba enredo, então... mas O Negócio é um bom exemplar disso, uma série brasileira que mostra ali um negócio de prostituição, né? É um bom elenco, bem interessante. Foi uma das primeiras séries ali da HBO, a série brasileira a ganhar espaço nessa última trajetória da HBO aqui no Brasil, e vale a pena ver. Boa! E aí, vamos fazer a última rodada aí agora do Kim. Vai lá, Kim. Uma que eu também comecei a assistir recentemente é Inside Bill Gates, né? É a série sobre o Bill Gates ali, e o fato interessante é o quanto ele erra, o quanto nada dá certo, né? Ele tenta erradicar a febre amarela na África, não funciona, criar energia nuclear e não dá certo, e eu gosto muito da batalha Bill Gates e Steve Jobs, né? Eu sigo bastante ali, mas é interessante como são duas personalidades super diferentes, e como que a trajetória do Bill Gates vai mostrando o porquê que ele está lá onde ele está. Ele, de novo, é bem visionário, tem até uma conexão com a teoria de tudo, né? Ele tem um propósito muito claro, sempre perseguiu ele. E aí, tudo que ele vai construindo não vai dando tão certo, mas ele vai melhorando, vai recriando. Ali é um grande MVP a vida do Bill Gates. É uma série que eu indico bastante para assistir, eu gosto bastante, estou gostando bastante do treino. Bem legal, eu gostei bastante. Eu acho que se pegar assim, uma linha mestra entre os dois, né, é obsessão. Os caras são absolutamente obcecados e não descansam enquanto não resolvem o problema, né, seja ele qual for. E aí, pegando, né, minha última dica aqui, pegando a linha da obsessão e entrando num documentário também, que é o Quem Tem o Disney Plus. Tem um documentário muito legal que se chama dos Imagineers, a série dos Imagineers da Disney, que mostra aqueles caras que os homens e as mulheres construíram as atrações da Disney, aterrizando a visão do Walt Disney, e como eles conseguiram inovar em pouco tempo, sem nenhuma referência, sem nenhuma... Ninguém tinha feito isso antes. E eu acho que é muito essa visão, e eu acho que é muito inspiradora. O Walt Disney é um cara que me inspira tremendamente pelo que ele construiu, pela consistência. Eu acho que a palavra consistência é muito, muito associada a ele como empreendedor. E o que esses caras produzem, o que esse time faz, é incrível para a época, é incrível a forma como pensam, como executam, como colaboram. Eu acho que me deixa muito inspirado ver essa série. Quando eu vejo, eu fico cheio de ideias e ver a qualidade, o detalhe, e poxa, isso aí é muito inspirador. Bom, com isso já estamos aqui, demos uma metralhada de filmes, séries e né, indo do crime ao crime, basicamente a gente
foi o tema, um né? Foi. Então, mas eu acho que tem várias coisas legais aí. No mínimo, se você não tirar nenhum insight desses filmes que a gente, séries que a gente indicou, você vai se divertir assistindo. Que eu acho mas que já... uma dúvida, a gente se comprometendo a falar de A Fome de Poder, A Procura da Felicidade, igual antes do Disney, né? Já que você puxou Disney, esse também tá em todas as listas ultimamente. Mas o que vocês acham desses filmes e qual que é o papel deles quando a gente fala de empreendedorismo? A gente trabalha por estimular o empreendedorismo. É verdade. Eu ia falar justamente sobre esses arquétipos que a gente vê dos filmes do empreendedor. E eu acho que tem algumas coisas, e eu tinha aqui para falar para vocês, tem algumas coisas que esses arquétipos têm em comum. Primeiro, é o não é os. Geralmente não é um time, geralmente é uma pessoa visionária que luta contra tudo e todos para fazer o seu sonho, a sua visão dar certo. E aquilo que você falou é muito verdade. A pessoa está lá com seu primeiro negócio, corta para a primeira versão 1.0 do império já dessa pessoa e não vê todas as decisões ali no meio que acontecem. Então eu acho que eles têm um papel aí de inspirar mesmo, de, pô, olha que legal, dá para fazer isso, essa pessoa começou do nada e tal, mas eu acho que ele omite de propósito vários aspectos de empreender que talvez em algum nível criem uma falsa expectativa do que significa criar um negócio. Acho que essa é minha visão sobre isso aí, tipo, se você... só trabalhar muito duro você consegue, ou, né, o Will Smith lá, né, aquela dormindo no banheiro, segurando a porta que os bandidos estão entrando para proteger o filho, então sempre a pessoa é meio que uma coitadinha, é uma pessoa, e aí ela vai lá e ascende para aquele império. Então eu acho que, eu não colocaria as coisas de uma maneira tão... extremada, mas eu acho que para inspirar talvez ajude. Não sei o que vocês acham disso. Eu concordo bastante. Eu acho que a gente tem que deixar Hollywood onde Hollywood deve estar e entender que a realidade às vezes não é essa, né? Muitas vezes até o retrato que vem em filmes onde a gente está olhando a vida e a carreira empreendedora de alguém muito grande não é a realidade do mundo, não é a realidade da maior parte das pessoas. Acho que a gente tem que entender, eu acho que a gente tem que tirar boas lições, com certeza. Trazer isso também como um momento de descontração para também se munir de algumas coisas e alguns insights importantes, mas a gente não pode se deixar levar pela facilidade como 1h30, 2 horas de filme as coisas acontecem. No mundo real não é bem por aí, né? Tem conta para pagar, tem time, tem... problemas que vão acontecendo que não estão retratados ali de uma forma tão explícita, muitas vezes. Eu acho que falha em retratar aquilo que a gente falou, né? Tudo que tá no meio e não só os problemas, né? Porque empreender é emocionante, é legal, mas tem dias que a tarefa é resolver um monte de pepino burocrático, é ficar na fila do cartório. Quem já construiu uma empresa sabe que em algum momento você vai ter que reconhecer firma, etc. E isso não está no filme. Não tem a cena ali do cara na fila do cartório, a não ser que vá acontecer alguma coisa sensacional. E isso é boa parte do tempo. As entrevistas que você faz para formar o teu time inicial e 90% das pessoas não tem nada a ver e você perde ali dias da sua vida entrevistando gente que não tem nada a ver. Nada disso tá no filme. Então, tanto as cabeçadas que a gente dá e tornariam a visão sobre empreendedorismo ainda mais difícil do que ela já é, como a parte que é o dia a dia, da rotina mesmo, que também, às vezes o cara entra, não, porque eu quero viver aqui resolvendo problemas e construindo um negócio que vai mudar o mundo. E construir um negócio que vai mudar o mundo passa por horas na frente do computador fazendo coisas muito chatas. Muito chato. E eu acho que a mesma coisa a gente pode dizer de filmes que retratam a vida de artistas.
né? É muito parecido, o cara canta bem, e aí alguém descobre essa pessoa, e no começo todo mundo acha, não, você não tem talento e tal, de repente ela já está lotando teatros, e aí vira viciado em drogas, e aí tá tudo errado. É mais ou menos a jornada do artista. Ninguém vê essa pessoa ensaiando, ninguém vê essa pessoa treinando o mesmo acorde mil vezes, né, com professor de canto, ninguém vê essa parte, é a mesma coisa do cartório, né, a pessoa só tem o talento natural, ela vai lá, canta, encanta multidões e fica famosa, e aí inevitavelmente vicia em drogas. É mais ou menos essa jornada que a gente vê nesses filmes. Eu acho que isso também deixa estereotipada também a jornada dos artistas, né, que é a mesma coisa, né? E a gente poderia fazer até um paralelo também, porque olhando agora para a indústria do cinema, pensando em tipos de diretores que são empreendedores e que conseguiram criar, né, e criar um império, alguns deles, desde o Tarantino, que limitou o número de filmes que ele vai fazer ao longo da carreira dele, acho que é o último agora, né, Kim? Vai fazer o último e aí, teoricamente, vai fazer outras coisas, vai escrever, sei lá, vai fazer o quê. Mas até o Woody Allen, né, que é um cara que faz um filme por ano, todo ano. Não tem ano que ele não faz. Às vezes é ruim, às vezes é bom. E ele fala, olha, eu faço o filme, não, nunca mais assisto. E eu gosto de fazer, eu acho que... Às tem vezes muito... eu tenho vontade de assistir o filme do Woody Allen e nunca mais assistir também. Alguns são, é. Mas é porque ele ganha no volume, né? E aí ele faz uma coisa genial no meio dessa trajetória. Exatamente, exatamente. Tem vários que são medíocres. Ele mesmo fala, né, eu recentemente li a biografia dele, ele fala, olha, vários meus filmes são medíocres, eu queria ser o Bergman, não sou... Tento fazer os filmes, mas eu acho que é um pouco isso, né, de o craft, né, de produzir. O Scorsese é meio parecido com isso, ele sai de um projeto para outro, não necessariamente. Aí tem o Michael Bay, que o cara sabe produzir blockbusters, milionários dos Transformers, do não sei o que, o cara sabe, o cara tem a fórmula de como fazer super hits. Então também tem no mundo do cinema tipos e tipos de pessoas que produzem, e acho que é da mesma maneira com empreendedores, tem estilos e motivações e formas de todos os sabores, e, né, não sei como é que tu vê isso, Kim. Eu sou, nesse ponto aí, eu sou bem diretivo, assim. Eu gosto muito dos caras que são muito mais clássicos, né? Então, se você pega ali um Tarantino, um Hitchcock, que tem... Você sabe que o filme é deles. Eu acho que essa é a pegada. Quando eu olho para, por exemplo, um diretor preferido, eu tenho esses que me vêm mais à cabeça, né? Mas eu acho que é aquele tipo de diretor que você enxerga que é dele. E para mim isso faz mais sentido do que o Woody Allen, que, cara, você compara com o Besterol, é o Besterol que tá passando, às vezes, na sessão da tarde, mas às vezes é bom, às vezes é ruim, etc. Eu prefiro alguém que mostre a tua vertente ali dentro. Então tem Scorsese, talvez nem tanto, mas eu gosto bastante do Hitchcock, tem um filme que é a biografia dele, que chama Hitchcock mesmo, que é muito legal, tem Psicose clássica, etc. E depois tem Tarantino, mas são filmes que você vê... que eu não sei exatamente qual é a relação deles com os produtores, que é quem amarra tudo, mas parece que o filme é tão bem amarrado em todos os pontos, você tem fotografia, todo o roteiro, parece que é uma coisa tão bem feita que ninguém consegue fazer da mesma forma. E aí eu dou muito valor a esse tipo de coisa, eu acho muito incrível, principalmente quando você tem um empreendedor, você olha e fala assim, esse negócio, imagina, esse negócio é o negócio do Steve Jobs, você sabe. Tá. Que é autoral, você vê o autor por trás, ser autoral enquanto empreendedor também é um talento. E assim, não só os diretores, mas tem produtores que são extremamente, né, tipo, lá pegar o Joel Silver, lá que era filmes de ação, o Duro de Matar e todos, e o cara sabia fazer filme de ação, pegava um diretor que meio que obedecia o que ele queria e ele fazia, né, vários filmes de ação. A gente agora nas séries de TV, a gente tem a figura do showrunner lá, que não é o diretor, não é o roteirista, é o dono do, né, ou a dona da série, que
né? No Game of Thrones é uma dupla, no Billions é uma dupla também, e eles vão lá, né? Não, é mais do que produtor, é o showrunner que eles falam. Então tem esse negócio por trás, mas o filme ele tem uma característica de eu faço o filme e ele dá certo ou não dá certo, eu não tenho como ficar corrigindo o filme, e nesse aspecto ele lembra muito, por exemplo, o mercado de games, né? Eu lanço um game. Game eu ainda posso melhorar o game, ser um game online e tal, mas é o lançamento, né? É o produto que vai lá, e eu acho que o streaming meio que está meio amenizando um pouco essa questão, porque ele paga pro, né, ou compra o filme e tal, e a gente não sabe mais a audiência, só a Netflix ou a Prime sabem a audiência. Né? Como é que você vê toda essa... Existe uma correlação que você vê, H, entre uma coisa e outra? Cara, eu sempre admirei muito essa capacidade de obra fechada, né? Seja... um livro, isso é muito difícil. Eu acho que a gente que vem de uma cultura de ciclo de feedback, de colocar o produto na mão do cliente. Eu, assim, eu fiz um documentário quando eu estava na faculdade de jornalismo, meu TCC foi um documentário, e para mim era um sofrimento, porque eu olhava aquilo e falava, tá ficando uma porcaria. Chegou no final, de fato estava uma porcaria, mas eu tirei nota 9,5, né? 9,5. Se fosse 10, eu lembraria. Então, foi 9,5. Foi uma nota alta ali. Então, tava bom. O público gostou. Essa aflição de você ter uma distância entre a tua produção e o público, para mim, ela é bem, bem complicada. Eu acho que com o streaming, a gente consegue amenizar um pouco, mas isso já não muda, porque o filme... tá pronto quando... Mas você já tem tão mais informação, né? Caso clássico, ali, Netflix, quando montou House of Cards, foi porque viu nos seus dados o quanto a temática política, o Kevin Spacey, coitado, que caiu em desgraça, o diretor, toda essa sinergia junto estava certo. Então... você já direciona um pouco melhor, mas ainda assim é uma lógica que para a gente que está acostumado a colocar o produto na mão do cliente e pegar o feedback, eu acho que é muito, muito dolorosa. Eu não quero voltar a dirigir documentário, não. Pô, eu queria muito ver seu documentário, Gá. Eu acho que o ato de você colocar sua criação no mundo tem muito a ver com empreender. Você coloca a sua cara no mundo e você começa a ficar passível de crítica externa. E eu acho que quando você tem... né, eu acho que aqui, por exemplo, a gente falou do Woody Allen ali, né, o Kim criticou ele aqui. E ele, francamente, não se importa com isso, porque ele não faz pela fama, ou ele faz porque é isso que ele faz. Ele coloca um filme depois do outro, assim como a gente coloca uma empresa no mercado e a gente pode ser muito criticado. E eu acho que o que a gente está falando aqui, ouvir mais a nossa voz, né, interior, e não se preocupar tanto com o que os outros pensam da nossa criação, porque tão pouca gente cria de fato e coloca a cara para bater, que você, ao criar, você já está num seleto grupo de pessoas que toparam arriscar. E eu não ouso ficar detonando quem cria, sabe? Porque só o ato de criar já é um ato de coragem e separa quem faz de quem critica. Como é que vocês veem isso? Como é que você vê isso, Kim? Eu tenho até uma provocação anterior, né? Porque... Eu enxergo, por exemplo, eu tenho um medo, é um receio de essas empresas de streaming, né? O quanto elas estão matando diretores excepcionais. Porque a crítica num ponto também, eu não sei se eu concordo 100%, mas quando você tem essa correlação forte de criticar, você molda as pessoas, né? Você vai fazendo com que aquelas pessoas cheguem à sua melhor versão. Então, talvez a minha contra-pergunta aqui seja... Pedro, será que com essa comoditização dos filmes via streaming, a gente vai poder ter novos Tarantinos, Hitchcocks? Porque eu enxergo esse ponto que você está trazendo, mas eu também enxergo que pode ser problemático.
Porque eu acho que, beleza, o fato de criar é interessante, mas se eu criar qualquer porcaria, pode não ser muito bom. Se eu recebo o meu feedback, eu vou melhorar e etc. Então, eu acho que eu trago essa provocação de volta aqui. É um bom ponto, cara, é um bom ponto. Eu acho que o streaming, né, a gente fala que o streaming agora democratiza, tem filme para todo mundo e tal, mas os hits ainda são os filmes do Tela Quente, né, o Chris Hemsworth vai lá e se vinga de todo mundo que matou, né, preencha a sua mulher, sua família, sua vai lá e mata todo mundo. Esse é o filme ainda que é o destaque do Prime, do Netflix e tal. Ainda tem um Pareto em cima disso, o que mostra que o nosso gosto é bem menos eclético e bem mais movido pela massa do que a gente gostaria de admitir, né? Nós, como colocando chapéu de consumidores. É um bom ponto, né, Kim? Eu acho que tem muito dinheiro sendo injetado para produção. Não sei, eu sinceramente tenho muita, embora o volume tenha aumentado exponencialmente, eu tenho muita dificuldade de pegar coisas muito boas, né? Tem muita dificuldade, ainda é raro a gente falar, pô, esse negócio é excepcional, esse negócio é fora da curva, mas eu acho, vamos ver o que vai acontecer. Sem dúvida é uma mudança do mercado, né? É uma reinvenção do mercado. Você falou desse ponto de investimento. Eu tentei achar a notícia, mas eu não achei. Mas eu estava vendo uma notícia de que o projeto para enviar uma sonda indiana para Marte ia custar menos que a produção de um filme novo em Marte, sobre Marte. E aí, olha que ponto interessante que chegamos, né? O nível de investimento que a gente está tendo nesse mercado e a correlação dele com tecnologia. Só um cuicui interessante. É isso aí. E até só essa coisa do caro, barato, estava lembrando da história que tem no livro do Netflix, da cultura do Netflix, né? A regra não tem regra, quando ele fala sobre o processo de compra daquele desenho, Pedro deve conhecer o desenho, o Bean, que é o desenho indiano, né? Quando eles foram comprar, o desenho era ruim, mas para a cultura indiana, o perfil de desenho produzido ali, que fazia sucesso entre as crianças, era aquele desenho tosco. Mas eles tiveram que fazer uma versão, pasteurizar ali para ser uma versão global. Resultado, faz mais sucesso fora da Índia do que na Índia, porque a cultura local gosta do desenho ali que, no, na visão deles, era tosco. Não era 3D, não era não sei o quê, e não passou no crivo de qualidade. Aí, voltando à pergunta, será que Netflix vai pasteurizar a produção de conteúdo do mundo? Bollywood, o que vai acontecer com Bollywood? Vai crescer ou vai morrer? É verdade. E novas indústrias aí também ascendendo, a indústria coreana de cinema, que hoje para mim é a mais criativa do mundo hoje. Muita coisa legal aí acontecendo e interessante, vamos ver o que vai acontecer. Bom, a gente começou dando dicas de filmes de empreendedores e terminamos avaliando a indústria cinematográfica aqui, fizemos um arco narrativo digno do Poderoso Chefão, e eu acho que, assim como o Poderoso Chefão, a gente deve ter continuações longas desse papo aqui. Então vamos fazer, Thiago, vamos fazer o número 2 e o número 3, se é claro. Os três indicados ao Oscar, assim como obviamente, o Poderoso Chefão. Obviamente você é o Al Pacino da série toda, né? Mas não é o Al Pacino que fala grosso, é o Al Pacino que fala mais fino, né? Que é o Al Pacino no início da carreira, então a gente vai ter que adaptar. Mas a gente vai. Se você que está nos ouvindo gostou, quer mais episódios como esse, mande mensagens, que se a gente não receber nenhuma mensagem dizendo que você gostou ou odiou, não tem problema, a gente não vai fazer outro episódio. Então depende de você que está aqui nos ouvindo. E aí, agradeço já de antemão pela inspiração, insights, filmes alternativos e criminosos que os nossos convidados trouxeram. Então, valeu, Kim. Obrigado pela sua participação novamente. Muito obrigado pelo convite, Pedro. Espero não ter dado muitos spoilers. Espero que vocês gostem do episódio. Eu acho que passaram, mas a gente avisou. A gente avisou nos spoilers, está tudo certo. E, H, novamente aí, obrigado pela sua participação. Obrigado, Pedro. Agora aguardo o episódio sobre Nelson Rodrigues e o empreendedorismo. Esse eu quero estar aqui com você de novo. Imperdível. E vamos chamar o Rui Castro para participar.
Excelente. Muito obrigado, até a próxima. E aí, você gostou desse formato de episódio? Meio caótico, mas bastante divertido de gravar. Espero que você tenha gostado de ouvir. Eu adoro falar sobre cinema. Se você tem alguma indicação que ficou de fora dessa lista, marca o perfil da Ace nas redes sociais. A gente adora receber as suas mensagens. Outra dica é escutar o episódio 79 do Growthaholics, sobre o modelo de negócios do Disney Plus. E o episódio 9, onde a gente fala dos livros que todos os empreendedores deveriam ler. Até a semana que vem!